kill. Deus é um matador, minha meia. Difícil a ranqueada brasileira, velho. Muito difícil. Zero essa porra aí, viado. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. O cara deu uma base ainda, mano. Eu vou marotar nessas smoke aqui. Tá quietinho aqui, ó, no cantinho dela. Puta que pariu. Perfect.
Queria os pontos só agora, mano. Meu de Deus. Foi mesmo. Caralho, Luiz! Por que essa mira não tava no meu time? Ele tá patinetando, acertando tudo. Até mais. Já era pra ter notificado, acho. Porra, cadê o pixel daqui, mano? Manter o Queen e pau fino. Tem um pau fino e tem um pau dino. Já pensou? É o pau dino mesmo? Você não tem essa coragem? Tem, mano, Luiz? Tem não, né? Peraí, tu não vai voltar? Não volta quando, né? Foda que se eu matar esse cara, hein? Eles vão saber que eu tô B, mano. Eu vou ter que matar porque meu time vai morrer pra ele. Meu Deus, também tem dois! Aí eu perdi a kill. Também tá correndo a trocação, né? Olha o medo do cara, mano. Filho da puta ruim. Achando que eu vou sair daqui, né? Vai achando. Aí é foda. Olha você jogando! Nossa, joga muito! Joga muito! Meu Deus! Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Cara, se eu deixar essa conta aqui com, sei lá, viado, 90 pontos hoje, eu tô feliz, né? Não pedi, eu termino. Foda. Eu falei que o cara ganha. Jogar no ouro é triste, meu amigo. Vocês acham que não, mas é o elo mais difícil do jogo. Cara, você não... Ah, pelo amor de Deus, pau fino. Pau fino aí tá de sacanagem com a minha cara, viado.
Breaking bomb. A-side. Mano, o cara lagado não morre. Praga ruim, esse inferno maldito. Meu Deus! Por que você não morre? Bomb has been planted. Bomb on site A. King bomb. Just shot. Lord, the last bomb. Que jeitão aí, porra. Ele já tá no 11º kill, 11 HS, viado. Ele errou um HS ainda. O time entra meio e não mata o cara meio, cara! É, já foi. E o que acabou. Tá lagado pra caralho, velho. Parece que já tinha passado e não passou, mano. Agora tá B, velho. Planted at A site. Ele matou, mano. Caralho, mas o que que tá indo pra cima, cara? Tá 22 pra ganhar desse cara, que porra é essa, mano? Acho que essa conta deve ser a última da fila. Sim. We'll be right back.